Alerta. Que não rodou aquela outra lá também, aquela outra lá, cidade alerta, do drone, patrão, por que tá com raiva do drone, né? Fala, Chapolin Colorado, menino bom! Pensa no menino bom, é aquele menino ali, ó, Chapolin Colorado. Tá acabando, tá acabando, tá acabando. Ai, ai. 11 horas e 46 minutos. Seja lá o que Deus quiser, né? E a gente entrega sempre nas mãos de Deus. E a verdade sempre aparece, né? Ela pode ficar obscura durante algum tempo, mas na hora H ela aparece. Na hora certa ela aparece, a verdade aparece. E se Deus é por mim, quem será contra mim? Com certeza. Então, generalizando, se Deus é por nós, quem será contra nós? Não é verdade, Chapolin? Nós é menino bom, nós é lá do interior de São Paulo, de Tupã. Aí tem na região Bastos, Eacris, Genópolis, Parapã, Oswaldo Cruz, Junquerópolis, Dracena, Núbia Paulista, Lucélia. É uma região muito boa. E do lado de lá tem a nossa querida Marília, Pompeia, é verdade. Além, é claro, de Araçatuba. Bem, eu vou passar o dia inteiro aqui falando, né? O estado de São Paulo é grande. Aos amigos dessa região que estão aqui em Barra do Garças, nosso abraço e nosso carinho a todos vocês. Hoje é sexta-feira. Cadê o vídeo do Henrique? Dá pra mostrar um pedacinho? Dá pra rodar um pedacinho aí do vídeo dele? O dissimulado, Henrique Moura, é lá do Bom Jardim, tá na Caiapônia. Solta um pedacinho pra nós aí do vídeo do rapaz.